Chegamos agora à praia de Maui. Maui é uma praia muito conhecida aqui em Lombok, perto de Kuta, para o surf. Atrai imensos surfistas e também é um bom spot para o pôr do sol. Tem aqui um barzinho junto à praia, muito giro. Os acessos são um bocadinho difíceis. Hoje andamos a fazer o nosso périplo pelas praias, que é para amanhã selecionarmos a melhor para irmos para lá. Estamos a chegar agora ao pôr do sol, à praia de Selong Belanak, que é a última praia, ou a penúltima, porque nós avançamos uma e ainda vamos tentar fazê-la para trás, que vamos visitar hoje. E o sol já se está mesmo a pôr. À praia, dar um mergulho ao sunset. Mora! Tchau! Eu vou ficar aqui, vou beber um drink à tua espera. E agora eu vou ficar aqui neste spotzinho a ver o pôr do sol. Não sei se resisto, acho que daqui a um bocado vou eu a dar um mergulho. Vamos ver. Nestas praias são os spots de surf são afastados da praia. Então o pessoal dos pescadores aluga os barcos, leva as pranchas nos barcos de pesca até aos lugares de surf e as pessoas fazem surf. E mais um pôr do sol maravilhoso. Olhem isto. Que lindo, lindo. Chegamos? Chegamos. Estivemos o dia todo a percorrer as praias todas à volta de Kuta. Lá de direita. Para leste como para oeste. Boa. Agora estacionamos a moto. Vamos. Vamos só mudar de roupa. Para ir jantar, porque já são 7 horas. Vamos cá ao nosso bangalôzinho, a nossa casinha aqui em Kuta, que está ali à nossa espera. E isto é sempre a andar, nós nem temos tempo de fazer nada. Acho que apetecíamos já tomar um banhito. Mas, olha, hoje não temos vizinhos, ou então estão todos fora, está tudo com as luzes apagadas. Rui, vai à frente para acender a luz. Já não sei qual é a nossa. É a terceira, é essa. E o Rui na penumbra. Bem, vamos lá para o andar inferior, que é onde temos a nossa casa de banho, tomar um banhinho. Até já. Ora, em Lombok, viemos outra vez à procura da pizza italiana. E tanto na procura. A bugia. Da vida. E o nosso jantarzinho vai ser então uma pizza pepperoni. Mais uma vez, para dividir. Vamos manter o budget. Bom dia, amor. Bom dia. Então, que nomecinho? Nada melhor começar o dia com energia. Do que? Havia um anúncio qualquer assim, mas bom. Uma banana pancake com mel. Eu comi uma tosta com queijo, mas ela estava tão boa que eu nem tive tempo de filmar, já marchou. Planos para o dia, vamos fazer? Snorkeling em guilis, que não são as guilis. Guilis secretas. São guilis secretas em Lombok. Vamos mostrar-vos tudo. Promete? Chegamos agora ao local onde vamos apanhar o barco
para 3 guilis, que ficam aqui no sul de Lombok. Os barcos são barcos de pescadores, estão ali. As guilis ficam ali ao largo, são mais pequeninas, e vamos então descobrir três. Uma chama-se Gili Nangu, a outra chama-se Gili Kevis, acho eu, e a outra, já não me lembro, começa por um S, mas quando entretanto lá chegarmos, vamos ver. E aí vamos nós apanhar então o nosso barco, que nos vai levar em primeiro lugar a Gili Nangu, que dizem que é um paraíso para fazer snorkel e com os recifes de coral super bem preservados. Vamos lá então. Chegamos agora a Gili Nangu, a nossa primeira paragem do dia, e olhem a cor desta água, onde vamos fazer snorkel, maravilha, e vamos ver o que é que isto nos reserva. Vamos nos equipar para começar a fazer snorkeling aqui em Gili Nangu. E aparece com o vidro e a água qualitativa. Promete. Estamos a chegar a Gili Kevis. Gili Kevis é a mais pequena ilha Gidi aqui do sul de Lombok. É uma ilha pequeniníssima, só de areia, basicamente é um banco de areia, quase só para nós. Olhem isto, que espetacular! Fantástico! E o barco a atracar. É mais um paraíso. Uau! Uhul! Amor, o que é que encontramos agora aqui na praia? Não sei. São estrelas do mar! Mas não toques, pode destruir, amor. Pode fazer mal. Elas são organismos vivos. Que giro! Que top! Amorzinho! Já dei a volta à ilha, demorou 2 minutos e 13 segundos. Ah, como me traste mesmo? É que eu acho que demorou para aí 30 segundos. E vamos agora partir novamente para onde, Rui? Sundak. Acho que sim. Vamos lá então. Estamos agora a chegar à nossa última Gili do dia, Gili Sundak. Estamos a atracar na praia. E vamos desembarcar. Sim. Que giro. Está na hora
está na hora de ir embora. Dizermos adeus e irmos embora. Então vá, vamos lá para o barco. O Rui está com uma vontade que eu vou vos dizer. Estamos agora a chegar a Lombok. Vamos voltar a atracar no porto de onde saímos hoje de manhã. E vamos apanhar então o nosso transfer de volta para Kuta. E estamos a sair do barco agora. Bem, estamos a atravessar literalmente as lamas. Rui, olha, tu nos estás a ver aqui neste sítio, como é que é? Eu vou por ali. Ai, já vou conseguir passar pelo meio destas lamas. Está quase, Carla Mota, tu vais conseguir. Olha, dizem que as lamas fazem bem aos pés, vou sair daqui com os meus pés, que é um espetáculo. Vão ficar no ponto. Ai, acho que vou pôr aqui a cara também, que é para ficar tudo tratadinho. Ai, pronto, já cheguei à praia. Ai, vamos ver se o Rui sobrevive. Vem aí o Rui. Rui, atravessa a lama. Já regressamos do tour e acham que paramos? Não. Viemos aqui ao nosso alojamento buscar a nossa motinha e vamos tentar, são 4 da tarde, almoçar na praia, um almoço tardio, e esperar pelo pôr do sol na praia que consideramos ontem a mais bonita de todos, de todas as que vimos. E quem é que consegue adivinhar qual é a praia mais bonita aqui em Kuta Lombok? Amor, queres dar um palpite? Furadouro? Não! E chegamos à nossa praia preferida de Kuta, que se chama, Rui? Tajuhan. Tajuhan. E já não tem as cores que tinha ontem, porque ontem estivemos cá de manhã e agora o sol está encoberto. Mas está com muita pinta. Vamos ficar aqui, Rui? Já neste sítiozinho? Que está vazio, é o único. E então, almoço às 4:30 da tarde. Que vai ser? E dois? Tem tudo para correr bem. Está aqui à espera, à nossa espera. E esta vista fantástica. O sol é que não está com muita vontade de aparecer. Estamos na hora de jantar, Rui já está a fazer asneira no minha limonada, já pôs ali um molho qualquer. É para experimentar. É, na minha limonada, é para experimentar na limonada da Carla, que é melhor. Estamos aonde, Rui Pinto? Num restaurante italiano, em busca... da pizza perfeita. Não sei se já repararam que nós somos completamente viciados em pizza. Especialmente pizza 4 queijos e especialmente pizza gorgonzola. Na falta de comida portuguesa, nós atacamos as pizzas desalmadamente. Mas, de entrada, uma bruxetazinha também, tipicamente indonésia. É para sair do mi goreng e do nasi goreng. Bem, vamos lá então experimentar. Moura? Esta corre seriamente o risco de ser a pizza vencedora. Se não é vencedora, é uma boa candidata. Só o cheiro do gorgonzola que me chega aqui já me está a fazer espumar. Ai, que maravilha. Vamos atacar.
Nós parecemos uns totós a caminhar. Ai, meu Deus. Ai, tenho tantas pernas, amor. A ti não? Ah, não, está perfeito. Não estás nada, amor. Olha, estes músculos que aqui estão, doem-me tudinhos. E os gêmeos? Ai, os gêmeos, nem os sinto. Já estávamos a ficar um bocadito melhor. Hoje, 2 horas a dar à barbatana, já ficamos outra vez desregadinhos de todos. Para subir e descer as escadas, nós andamos todos tortos, parecemos mesmo uns totós, totózinhos de todo. Bom dia, hoje levantamos bem cedo, era para enviarmos pelo correio uma encomenda para casa com coisas que não precisamos, mas aqui em Cuta não conseguimos enviar e só fica de Cuta à cidade onde